Aqui para o nosso homo anti-odô em barra, ó, eu vou estar fazendo ele através do sabão glicerinado neutro. Eu vou estar utilizando ele como base. Aqui eu tenho 400 gramas de sabão glicerinado neutro. Ele vai estar passando aí na tela do que eu estou utilizando. Não precisa ser daquele sabão mais caro do mercado, mas em conta que você encontrar, você pode estar comprando. E aqui são duas barrinhas, 400 gramas são duas barrinhas. Já está todo ralado para adiantar todo o processo, para facilitar a gente dissolver ele aqui, ó. 500 ml de detergente. Ó, esse detergente eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. É super fácil de ser feito, bem simples, e é um ótimo detergente para você estar utilizando nas suas receitas, para você utilizar para economizar em casa também. Então já fica a dica aí. 1 litro de água, água temperatura ambiente, você pode tirar diretamente da torneira. E aqui eu já medi 1 litro de água certinho aqui na minha jarra. 4 colheres de sopa de açúcar cristal, 4 colheres de sopa bem cheia. Com esse açúcar a gente vai estar fazendo a glicerina, que inclusive, se você quiser colocar a própria glicerina, você pode colocar 150 ml. Vai estar passando aí em cima o card da glicerina caseira, que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Então é só vocês fazerem ela para estar fazendo suas receitas. Ela é ótima, sai super barata. 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. Só vai 2 ingredientes, é super fácil de ser feito, então é uma ótima receita para quem tem dificuldade de encontrar bicarbonato. Aqui eu tenho 8 colheres de sopa bem cheia do Omo Proteção Anti-Odor. Ó, vou estar mostrando para vocês aqui. Eu tô utilizando esse Omo, ele é ótimo, super perfumado, e a gente não vai utilizar todo, somente 8 colheres. A não ser que você queira fazer o dobro ou o triplo da receita, aí você pode colocar uma quantidade maior aí, ó. 250 ml de álcool. Esse álcool meu é o álcool 46, mas pode ser o álcool 70, pode ser o álcool 92, o que você tiver em casa, tiver mais facilidade de encontrar. 250 ml, que é para os nossos sabões ficar bem firme. E tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Ó, já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui
aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Como eu não tô tendo caseiro no momento, caso necessário, eu vou colocar um pouquinho desses alimentícios aqui, ó. Esse aqui, ele tá bem pouco. Então, provavelmente, eu vou colocar o restinho que tem nele aqui, colocar um pouquinho de água e, talvez, se for preciso, eu coloco um pouquinho desse outro aqui, ó. Apesar que eles são tons de verde diferente. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha panela. Minha panela, ela é de alumínio, então eu vou estar levando ao fogo no banho-maria. Se você tiver panela de esmalte ou cerâmica, pode levar diretamente na boca do fogão, não tem problema nenhum. Eu vou vir acrescentando o meu sabão e a água aqui, ó. Eu vou deixar ele de molho, pessoal, por uma hora para facilitar dissolver completamente. Então, vou deixar aqui de molho durante uma hora e eu volto pra gente continuar a nossa receita aí, ó. Gás não tá barato, então tudo que você puder fazer para economizar vai ser melhor ainda. Então, já já eu volto com ele bem mole, pronto para ser dissolvido. Então, pessoal, já deixei descansar aqui, ó. Vocês podem ver que ele tá bem mole mesmo. Eu vou estar adicionando aqui agora o açúcar e o detergente e vou levar ao fogo para ele se dissolver completamente. Levar ao fogo no banho-maria, como eu falei pra vocês. E assim que tiver quase dissolvido, eu vou vir acrescentando o sabão em pó lá no fogo mesmo. Então, vamos lá. Então, pessoal, minha água já tá começando a ferver aí, ó. Como vocês podem ver, eu vou vir com a minha panela aqui, ó. Eu vou mexer até que ele se dissolva completamente. Ficou uma mistura bem líquida e homogênea aqui, ó. Vamos lá. Pessoal, já dissolveu aqui, ó, quase que 100%. Tem alguns pedacinhos. Eu vou vir adicionando agora o meu sabão aqui. E vou mexer até que ele se dissolva completamente aí, ó. Todo aqui, ó, vou mexer por 2 minutos para ele terminar de dissolver e já volto aí, ó. Ele já começa a engrossar aqui mesmo. Então, pessoal, já se dissolveu aqui, ó. Tem um pedacinho ou outro do sabão glicerinado ainda, mas é muito pouco. O sabão em pó já dissolveu completamente. Eu vou apagar o fogo e voltar lá pra bancada pra gente continuar a nossa receita aí, ó. Mas já tá 99% todo dissolvido. Vamos lá pra bancada agora. Então, pessoal, já vim aqui pra bancada. Ainda tá bem quente aqui. Eu vou segurar com o meu pano. E assim que tiver pronto, a gente vai deixar descansar um pouquinho. Vai mexer por uns 15, 20 minutos pra baixar bem a temperatura, que ele ainda tá bem quente. Acho que dá pra vocês verem a fumaça. E se colocar nesse ponto, no recipiente, não vai dar certo aí, ó. Então, é importante você esperar baixar a temperatura. Eu vou acrescentar aqui o bicarbonato. Vou mexer bem até que ele se misture completamente. Ele vai dar uma afinada aqui, ó, mas é totalmente normal. Já
Já se misturou aqui, pessoal, ó, bem rápido. Eu vou estar adicionando agora o álcool e vou mexer da mesma forma para se misturar completamente. E vou finalizar com o corante aí. Como eu falei para vocês, eu vou utilizar o verde mais claro e caso necessite, eu coloco um pouquinho do outro mais escuro aí, ó. Então, vou adicionar aqui o álcool para ele se misturar completamente. Já se misturou completamente aqui, ó, pessoal. Eu vou estar colocando corante agora. Eu já coloquei um pouquinho de água dentro dele para ele sair completamente. Ficou num tom de cor bem claro. Eu vou colocar algumas gotinhas desse mais escuro. Mas você pode deixar aí da cor original. Você só coloca o corante. Se você quiser mexer aqui para ele se misturar completamente. E eu vou mexer por 15 minutos, pessoal, para baixar bem a temperatura, para mim tá passando para as minhas forminhas aqui, ó. Se você passar quente dessa forma, pode ser que separe, não endureça, não dê certo a sua receita. Então deixa baixar um pouquinho a temperatura, tá bem quente e já já eu volto aí, ó. Então, pessoal, já mexi aqui, ó. Eu vou passar para as minhas forminhas, para os meus potes, para tá deixando descansar e ele endurecer completamente aí, ó. Já baixou bem a temperatura, já tá no ponto exato. Vou tá passando para os meus potinhos aqui, ó. Mas você pode colocar também em uma única forma e depois cortar os pedaços aí. Já passei aqui, pessoal, vou deixar descansar agora por 5 horas e eu volto para mostrar para vocês o resultado final aqui, ó. Eu vou aproveitar a minha panela para estar fazendo o teste da espuma, basicamente com ela suja aqui, ó. Vou estar acrescentando a água. Olha a quantidade de espuma e basicamente quase que sem nada aqui, ó. Agora eu vou deixar descansar e já já eu volto aí para estar mostrando a vocês o resultado final. Então, pessoal, já deixei descansar os meus sabões. Eu vou estar mostrando para vocês aqui, ó, o resultado final. Eles desenformam bem fácil. Ó, ele já sai
bem firme da nossa forma aqui, dos nossos potes. Eu vou estar colocando nessa tábua aqui, ó. Vou estar desenformando eles. Vou colocar aqui na minha tábua para vocês verem o resultado final. Ele fica ótimo, super consistente. Com rendimento ótimo também. Aqui me renderam 10 barras de sabão tipo Omo. Maravilhoso, super perfumado. Você pode utilizar para tirar os odores das suas roupas. Ele é ótimo. Ó, vou terminar de desenformar eles aqui para vocês verem aí, ó. Vamos lá. Então, pessoal, já desenformei todos eles, ó. Como vocês podem ver, ele é um sabão de um tamanho grande. Ele não é um sabão pequeno. Me rendeu 10 unidades, ó. Aqui eu tenho 9 unidades com esse 10. 10 unidades de sabão tipo Omo anti-odor, super perfumado, super consistente, bem fácil de ser feito. Você pode estar fazendo para uso em casa, você pode fazer para venda também. Eu aconselho você deixar descansar por 3 dias para você estar embalando o seu sabão. Eu já gravei um vídeo só com dica de embalagem aqui no canal, deixar passando nesse card aí em cima. É só vocês clicarem para vocês aprenderem a embalar. E como eu falei, você pode fazer para utilizar em casa, você pode fazer para venda também, que ele é uma ótima receita para você ganhar uma graninha extra. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários a sua opinião, se você gostou, se você quer outras receitas parecidas com essa, pode deixar nos comentários. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias às 8 horas da noite, às 20 horas, então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. Olha aí mais uma vez o nosso sabão. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!